O que fazer para viver o melhor da sua vida? Se não sabe... Você não está sozinho. É natural questionar o seu caminho na vida. E se você está vivendo o seu verdadeiro potencial? E se você pudesse parecer mais jovem? Sentir jovem. Viver mais jovem. Bom, agora você pode. Aparecendo em revistas e programas de TV em todo o mundo. A mídia está proclamando um líder inovador em anti-envelhecimento. E o que seria? O chamado Sistema de Aprimoramento da Juventude, ou YES. Envolve o mais moderno em produtos para o cuidado da pele e produtos nutricionais, usando apenas os ingredientes mais puros. O YES ataca o envelhecimento de uma forma nunca feita antes. Com tecnologia de ponta e resultados clinicamente comprovados, estamos revolucionando a indústria a nível global. Um poderoso grupo de produtos. Alguns agem de dentro para fora, enquanto outros agem de fora para dentro. É uma defesa completa contra o envelhecimento. YES. Redefinindo a juventude de verdade. Vamos começar com o Luminef. Esta linha de cuidados para a pele e anti-envelhecimento restaura a vitalidade e radiância da sua pele. Reduz a aparência de linhas finas e rugas e revela o brilho da sua juventude. Essa linha hidratante inclui o APT 200. Nossa tecnologia exclusiva de polipeptídeos é responsável por devolver mais juventude para a sua pele. E se você quiser resultados agora mesmo? O Instantly Ageless é tão poderoso que mais de 50 milhões de aplicações foram vendidas. Já foi demonstrado ao vivo em milhares de pessoas. Todos ficaram apaixonados. Outro sucesso de vendas é o Reserve. Uma mistura de 5 superfrutas antioxidantes mais o resveratrol para mais saúde ao coração. Pela praticidade, você pode aproveitar o excelente sabor do Reserve a qualquer hora e... Em qualquer lugar, apenas um sachê por dia te dá o combustível para fazer o seu dia mais feliz. Sabe o que me faz feliz? Mostrar e sentir o meu melhor. Ao ficar mais velha, eu percebi que isso requer mais manutenção. Estatísticas mostram... O aumento alarmante da obesidade ao redor do mundo. Felizmente, a linha de produtos Zembody, que em sinergia elimina toxinas, alimenta seu corpo e te ajuda a atingir as suas metas de peso. Precisa de um programa que ensina hábitos de uma vida mais saudável? A maioria dos programas foca na perda de quilos. O projeto Zembody foca na perda de medidas em 3 fases simples de seguir. Em apenas 8 semanas, você poderá conseguir resultados simples e realistas. Isso eu chamo de vitória. E falando em vitória, a nossa bebida energética, Nevo, recebeu o prêmio de melhor novo produto para consumo no American Business Awards de 2016. Gostamos de dizer que não criamos uma bebida energética, apenas aperfeiçoamos. Com ingredientes provenientes de todo mundo, criamos uma fusão de sabores e propriedades que são perfeitamente refrescantes e positivamente energizantes. Nevo está disponível em sabores refrescantes criados com suco natural de frutas e contém apenas poucas calorias em lata. Não está na hora de levar a sério suas vitaminas? Formulado com vitaminas, minerais, enzimas digestivas, aminoácidos e compostos de plantas, AM e PM Essentials podem ajudar a suprir as falhas de sua nutrição. Levamos a sério sua nutrição. E você também deveria. Com o AM Essentials, você pode se tornar uma pessoa diurna. É uma inovadora fórmula para o dia com vitaminas, minerais e plantas que resultam sempre no melhor dia de todos. Bons sonhos são feitos de PM Essentials. Com a sua fórmula noturna restauradora, contendo vitaminas, minerais e plantas, você terá muitos dias a mais. O ambiente de hoje, toxinas, a má nutrição, um estilo de vida estressante, isso aumenta os efeitos do envelhecimento. Está no DNA da nossa empresa fazer produtos que façam você parecer mais jovem. Se sentir mais jovem e viver mais jovem. É por isso que criamos o Finer, o suplemento mais avançado atualmente. O Finery tem uma composição que dá apoio à saúde de seu corpo. Na vida, o que importa é fazer os momentos valerem a pena. Faça o seu valer a pena. Finery. Todos os produtos são inesquecíveis. E esse último não é exceção. Apresentamos Mind. Contendo Seraphim. O Mind é um suplemento para dieta formulado por médicos que comprovadamente ajuda a melhorar a memória e as lembranças. Com o Mind, você está a alguns passos da genialidade. Juntos, esses produtos compõem o sistema de aprimoramento da juventude da Junesse. Um produto exclusivo de apenas uma empresa, a Junesse. O que tudo isso significa? Significa que a Junesse está mudando vidas em todo o mundo. E pode mudar a sua também. A Junesse não é apenas um negócio.
é um movimento global. Antes de qualquer coisa, somos uma família. Queremos ajudá-los em todos os passos do caminho. Nossas premiadas ferramentas foram criadas para colocar você no caminho mais rápido para o sucesso. Com guias de treinamento passo a passo, vídeos online e apresentações de slide, temos tudo o que você precisa em nosso crescente negócio, incluindo nossa equipe de líderes corporativos e de campo que realmente quer ver o seu sucesso. A melhor parte? Você pode decidir quando e como trabalhar. Defina suas metas. É a sua vida. Com a Junesse, milhares de distribuidores já se juntaram à nossa comunidade e compartilharam nossos incríveis produtos com pessoas que conhecem e aproveitam suas recompensas financeiras. Mas não é aí que a festa termina. Nós também premiamos nossos distribuidores com fantásticas oportunidades de viagem para destinos exóticos. E como queremos investir no seu futuro, fazemos eventos de primeira classe em todo o mundo, criados para aumentar o seu sucesso e fazer crescer o seu negócio. Então vamos aos fatos. A indústria de produtos anti-envelhecimento deve atingir 3 bilhões em vendas nos próximos 3 anos apenas. E o que isso significa? As pessoas não querem envelhecer e investem em produtos de qualidade que realizem esse desejo. É aí que você entra. A Junesse é uma premiada empresa que está crescendo em um ritmo sem precedentes, perfeitamente posicionada em múltiplos mercados bilionários para dar a você uma oportunidade incrível. Em 2016, a Junesse foi a única empresa de vendas diretas a aparecer na lista das 500 empresas privadas que mais crescem na América. De 500 empresas, foi a única da lista a gerar vendas de mais de 1 bilhão no último ano. Desde 2009, crescemos mais de 100%, ano após ano, tornando-se a empresa que chegou mais rápido à marca de 1 bilhão na história das vendas diretas. Sim, da história. Então, como tudo isso funciona? Nesse momento, as pessoas estão usando seus telefones, computadores, tablets e mídias sociais para compartilhar a Junesse. É uma tecnologia que todos já sabem como usar. Com o toque de um botão, as pessoas estão ganhando a vida. Ao redor de todo mundo. E o melhor de tudo, estão usando uma infraestrutura global que, na verdade, já existe. Isso não é somente inovação. Isso é genial. Com produtos voltados para resultado, distribuição em mais de 140 países e a possibilidade de trabalhar em qualquer lugar, a Junesse empodera você para o sucesso e para criar conexões valiosas em todo lugar. Isso se deve, em grande parte, à nossa plataforma diversificada com mais de 30 filiais ao redor do mundo, incluindo Hong Kong, Taiwan, México, Singapura, Tóquio e Seul. Então, se está querendo mudar sua vida, através de uma ferramenta criada pelos melhores e mais brilhantes profissionais da indústria de vendas diretas, olhe apenas para a Junesse. Lembre sempre, a Junesse não apenas redefine juventude, ela redefine vidas. E a equipe e os líderes da Junesse tornam fácil se apaixonar por essa cultura e oportunidades. Inspirados em seu início humilde, os fundadores Randy Ray e Wendy Lewis estão construindo um legado de sucesso com uma clara visão do futuro. Liderada pelo chefe visionário Scott Lewis. Eles querem o seu sucesso, seja lá o que sucesso signifique para você. Quer saber o que eu mais adoro? Eles retribuem. A Junesse Kids é a instituição filantrópica da empresa que alcança regiões em desvantagem em todo o mundo, fazendo uma tangível diferença. Nos últimos anos, a Junesse Kids tem criado um modelo de sustentabilidade revolucionário, que começou adotando inúmeras comunidades rurais inteiras na China, Quênia e Equador. Construindo múltiplas escolas, trazendo novos sistemas de água limpa, unidades de saúde, agricultura e fontes de renda alternativas para adultos. Estes 5 pilares permitem que os vilarejos superem a pobreza e prosperem como comunidades verdadeiramente empoderadas. Olha, o caminho para uma vida melhor ficou bem mais simples. Juntos, estamos criando um movimento global que empodera pessoas para que alcancem todo o seu potencial. Não importa a idade, raça, credo ou renda. A nossa história está só começando. E a sua pode começar também. Somos a Junesse. Somos a Junesse. Somos a Junesse. Nós somos a geração jovem.